off? Hey. Hey, my love it, then my he go off? Está a fazer tanto bem, eles que ele sabe. Ele sabe que ele tem. Ele teve o Lamer. Ele gastou todo o brick. Viste? Ainda tem. Ah, ele pôs um trap. Ele está aqui dentro. Os dois estão aqui dentro. Já só tem um. Faz assim. Estão os dois. Espera. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Vamos salte. Oh, tenta procurar pessoas agora. Aqui tem. Sim, já vi um. South. Tá. Já viste. Olha. Fiz trap nele. Olha, tem muitas pessoas aqui. Foge, foge. Tem mais uma team aqui, olha. Hop, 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 foge, foge. Também estou a fazer isso. Tem uma pessoa aqui dentro. Eles estão todos aqui dentro. Ele está por baixo disso. Ih. Ok. Pode. Ai. E disse-te. Tem aqui um medkit, pega. What I needed, I'm letting go. A deeper dive, eternal silence.
of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Ele tá a fazer build. Matei o amigo dele. Fiz headshot nele. É melhor do que a legendária ou outro. Não! Não estava a dar. Matei ele. Mataste? 5-3. E já não vou. Eu não vou usar a sniper. Tem aqui uma Legendary Heavy Sniper a colar para ti. Onde é que está a Big Shield? E o que. Tens mini shields. E tenho um. É por isso que eu dropei isto. Que não, eu quero a mini shield. Ah, já sei o que vou fazer. Eu vou usar isto, não? Dá-me um segundo. Que eu preciso disto. Onde é que eles estão? Mataste? Aonde? Aqui lá em cima. Ah, aqui lá dentro. Estou aqui. Fazer loot. Cinco. Tinha pessoas aqui em cima, vou ir. Queres vir? Está aqui em cima que eles estavam. Olha, e tem 4 longe pads, não faz mal. Olha, só com a mesma, eles virem. Não, está aqui ainda. Ah, morreu sem. Olha. Olha. O que é isto? Veja o que ele fez ao pé para mim. Ora, mas já parou. Eu matei ele então. Onde é que ele está? Estás? Bom. E yeah, é isso que estava a procurar. 9, ainda bem. Fica lá em cima, ficas lá em cima. Oh.
Não vai para dentro, podem ter coisa. Eles estão aqui dentro. Ah, eles estão aqui. Olha. Eles sabem fazer build. Acertei. Eu com uma sniper, ele está em nada de vida. E eles não têm vida, os dois. Este não tem vida. Ele está por baixo nisto. Matei ele. Matei os dois.